O meu projeto foi sobre a simulação do desempenho de detectores de partículas orientado pelo professor Marcelo Munhões. Ele foi motivado pelos experimentos do LHC, em que, no último ano, aumentou a sua luminosidade, ou seja, a taxa de colisões por segundo, e o ALICE, um dos seus quatro grandes experimentos, necessitou aprimorar diversos de seus subdetectores, né? O seu principal componente, o TPC, também foi atualizado. O TPC são medidas por meio da ionização das moléculas do gás contido nele as partículas carregadas que o atravessam. Essas cargas geradas são posteriormente lidas em um sistema de leitura que amplifica e direciona um pulso elétrico ao sistema eletrônico. A amplificação é feita por um sistema composto de detectores do tipo MPGD, Micropattern Gaseous Detectors, que agora, após a atualização, possui placas do tipo GEM, Gas Electromultiplier. O principal objetivo desse projeto foi desenvolver simulações de detectores tipo GEM em câmaras a gás para detecção de nêutrons térmicos, utilizando para isso software GeneXFER. Os GEMs são placas compostas por material condutor de cobre na sua superfície e por um material isolante em seu interior, o cátion. Eles também possuem diversos furos da ordem de micrômetros que promovem a multiplicação de cargas em razão de intensos campos elétricos que são gerados ao se aplicar uma diferença de potencial entre as suas superfícies, normalmente por volta de 250 volts. O GeneXFER, o software que foi utilizado nas simulações, ele é utilizado para simulação de física de altas energias. Ele não é um programa executável, é necessário um conhecimento prévio de linguagem orientada a objeto, o C++. Ele envolve o transporte de partículas da matéria e utiliza para isso o método de Monte Carlo. Ele foi desenvolvido por uma colaboração internacional por mais de 400 desenvolvedores em todo o mundo e é distribuído de forma gratuita. Possui diversas ferramentas, descrição de geometrias e materiais, escolhas de fontes, escolhas de processos físicos, visualização da geometria e dos caminhos das partículas, como nas imagens nesse slide, e várias ferramentas avançadas e exemplos que já vêm no pacote para você utilizar, como base nas suas simulações. Devido à sua característica intrínseca de não possuir carga, a detecção de nêutrons não é tão simples. É necessário um sistema de medição capaz de distinguir certas interferências. Existem alguns tipos de detectores capazes de fazer isso. Os detectores a gás, né, são um exemplo, MPGD. E a reação mais utilizada em detectores de nêutrons é a que possui boro-10, que ocorre em câmaras de ionização a gás. O boro-10 tem a propriedade de ser um excelente absorvedor de nêutrons. Essa interação possibilita a criação de partículas alfa e lítio, como pode ser visto nessas duas reações, em que ambas há geração de lítio e alfa, núcleos de hélio. As partículas alfa apresentam um grande poder de ionização, embora não penetrem tanto quanto as partículas beta, raio-x e gama. Essas partículas, por causa de seu poder de ionização, são comumente utilizadas na ionização de gases e em diversas aplicações, como médicas. Foram simuladas, então, placas de boro-10 com espessura variando de 0,25 micrômetros a 5 e incidiam-se feixes de nêutrons perpendiculares a essas placas, de forma que eram geradas alfas e lítios. Existe uma razão, chamada eficiência, em que ela é a razão entre o número de lítios e alfa que são gerados sobre o número de nêutrons que são incididos. Em detectores de partículas, comumente é utilizada a deposição de boro-10 por meio de um material denominado carbeto de boro, P4C. Esse mineral possui excelente dureza, ótima resistência alcalina contra a temperatura e possui boro-10 na sua constituição. Então, uma melhor análise seria por meio da simulação desse material. O próximo passo foi a definição dele no GeneXFER e a sua construção, de forma análoga para o boro-10. Também foram realizadas análises para o estudo da eficiência, variando o número de placas e também a espessura entre 0,25 micrômetros e 5. O
O EPIC, a qual esse projeto está vinculado, um grupo de pesquisa aqui do IFUSP, possui um detector de nêutrons constituído de um cátodo de alumínio e uma deposição de B4C de 2 micrômetros. Dentro do detector também há dois GEMs que foram comprados no CERN. A deposição foi feita na ESS, European Spallation Source. E ele possui um Redouch capaz de medir os sinais de carga como pulsos elétricos de forma bidimensional. Também dentro dele há um gás ionizante formado de 10% de CO2 e 90% de gás argônio. No IPEN há um reator chamado IEA-R1, com uma potência que permite irradiar feixes de nêutrons, com energia de 0,0418 eletrovolts. Alguns testes do detector de nêutrons do EPIC estão sendo realizados em colaboração com o IPEN na utilização do reator para essa produção de feixes. Utilizando exatamente as dimensões e a geometria, bem como a constituição dos materiais e a energia para o feixe de nêutrons, construiu-se toda a estrutura desse detector em C++ no Agent4. A primeira simulação realizada foi da configuração original, apenas alterando a espessura dessa deposição de carbeto de boro do detector deles, também variando de 0,25 micrômetros a 5. Para os resultados iniciais do carbeto de boro que foram realizados, foram variados de 1 até 10 placas. Pode-se perceber que a curva característica era bem semelhante para o isótopo de 10 puro, e que por meio dessa curva característica, que se repete para cada número de placas, é possível fazer um ajuste nessa região e pegar o pico dela, onde podemos obter uma eficiência máxima para um determinado número de placas e também uma espessura ótima, que corresponde a essa eficiência máxima. Essa função encontrada foi a Landau, ela se adequava muito bem aos dados. E esse é o resultado para o carbeto de boro, em que para cada número de placa que você simulou, você obtém uma eficiência máxima correspondente, bem como uma espessura ótima. Para a primeira simulação do detector, em que foi construído, né, bem semelhante, apenas variando a espessura da deposição, foi obtida uma eficiência máxima de 3,15%. E pode perceber pela curva obtida na simulação que para 2 micrômetros, que é a espessura que eles têm no detector original, tem por volta de 3% a eficiência, que é o que eles obtêm em laboratório. Então, há uma correspondência entre os dados simulados e os dados experimentais. Para duas deposições, ou seja, para adicionar mais uma deposição ao detector, existem quatro configurações possíveis, e também há quatro configurações possíveis para três deposições e para quatro deposições. Para cinco deposições, há uma única configuração possível, porque é a máxima, né? Para cada configuração e para cada número de deposição, né, foi simulado e foi obtida uma curva para a eficiência em função da espessura. E a eficiência ela não mudou significativamente para cada número de deposição, onde se alterou a configuração, né? E esses foram os resultados. Aqui é um compilado deles, onde dá para ver a curva, que foi o ajuste Landau, e o pico deles, né? Esse resultado da eficiência máxima se encontra nesse gráfico, para cada onde a eficiência máxima em função do número de placas, e a espessura ótima em função do número de placas. Esse gráfico é o que correlaciona os dois de uma maneira mais diferente de analisar, né? Então, a partir das simulações, pode-se obter a eficiência e a espessura ótima para um detector de nêutrons com as especificidades utilizadas na simulação, geometria, materiais, energia de fonte. A espessura ótima encontrada é aproximadamente 2,4
micrômetros de carbeto de boro. A eficiência desejada pode ser melhor analisada por meio do resultado gráfico obtido nessas simulações antes da implementação de novas deposições no detector. Então, por exemplo, né? Para aumentar a eficiência em 3 vezes para o detector do pessoal do EPIC, que é o que eles desejam, né? Por exemplo, basta adicionar mais 2 deposições de carbeto de boro. É uma maneira melhor de se analisar quantas deposições você tem que adicionar para se obter uma eficiência desejada. A configuração, a localização, né, da deposição ao longo da superfície do detector não interfere na eficiência. Então, você pode colocar uma deposição à esquerda do primeiro gema ou à direita do segundo, que a eficiência será praticamente a mesma se você manter o número de deposições. Obrigada.